38ª edição da Regata Internacional de Gondomar, prova realizada aqui nas águas do Rio Douro, na pista de Melras. É a regata mais antiga do país. Exatamente, a regata de remo olímpico mais antiga realizada em Portugal, já vai na sua 38ª edição. E vamos apresentar aqui na reportagem os melhores momentos desta sessão de remo nas águas do Rio Douro e começamos com o escalão de veteranos. Aqui está a grande final de Shell de 8 remadores com timoneiro, veteranos masculinos. Esta regata antevia-se muito competitiva, pois os clubes presentes assim o faziam esperar. Foi uma regata equilibrada desde o seu início, definindo-se logo desde a partida praticamente os primeiros lugares do pódio, sendo que restava saber como se iriam comportar e que lugar poderiam obter as equipes do Infante Dom Henrique e do Cerveira, pois dificilmente o VRL, como se poderá verificar, perderia esta regata. O VRL é uma equipa do escalão C, com uma média de idades compreendida entre os 43 e os 50 anos de idade. As regatas de Masters são cada vez mais competitivas, pois os atletas com mais de 27 anos já podem remar nesta categoria. E assim o fecho de prova, fecho após 2 mil metros de regata. Vantagem para o Viana Remadores do Lima, também no pódio Cerveira e Infante. Balanço extremamente positivo, o nosso objetivo foi conseguido, era ganhar. Sabemos que tínhamos equipas fortes a concorrer, estão a trabalhar bem, procuram, querem nos alcançar. Há 2 anos consecutivos que não perdemos uma regata. E pronto, o objetivo conseguido, agora venha o Nacional. E parabéns aos adversários e a todos os colegas. Alguns já tiveram que se ausentar por razões pessoais e profissionais. E obrigado a todos. E continuamos com o escalão de veteranos, mas vamos agora para o setor feminino. Vemos aqui a final de Double School. A regata do Double School foi uma regata muito competitiva, pois não sabia como se iria constituir o pódio. As equipas do VRL e da Académica constituíam barcos fortes e queriam naturalmente estragar a festa às equipas da casa, os Double School do Infante Dom Henrique. Os barcos do Infante eram barcos fortes, constituídos por atletas normalmente campeãs nacionais, como a campeoníssima Francisca Marques e Maria Tavares, desta vez acompanhadas pela Márcia Bandeira e pela Andreia Ribeiro. O barco da Francisca Marques, a remar com a Márcia Bandeira, acabou por se superiorizar na parte final ao outro barco do Infante, remado pela Maria Tavares e pela Andreia, relegando a Académica para o terceiro lugar do pódio. E assim o fecho de prova, 2 mil metros de regata, Double School, veteranos femininos, o Infante a agarrar as duas primeiras posições do pódio. Na terceira posição, a tripulação da Associação Académica de Coimbra. Aqui um aspecto da chegada nesta pista de Melras, em Gondomar. São as águas do Rio Douro que recebem, naturalmente, esta Regata Internacional de Gondomar. Uma regata que também contou com o remo adaptado. Vemos aqui uma das três provas de remo adaptado. Tem havido ao longo dos anos uma grande evolução no remo adaptado em Portugal. Nomeadamente no Infante Dom Henrique, tem tido um grande apoio da Missão Continente e feito um grande investimento na evolução desta classe de remo. Sem a ajuda da Missão Continente e do investimento feito nesta classe pelos responsáveis do Infante Dom Henrique, não seria possível realizar estes eventos do remo olímpico adaptado, pois os custos afetos a esta especialidade, desde a logística às embarcações, são efetivamente custos elevadíssimos. Pedro Marques em masculinos e a Telvina Vieira em femininos acabariam por ganhar esta regata, sendo já habituais vencedores destes eventos. Estamos a acompanhar a 38ª edição da Regata Internacional de Gondomar na pista de Melras. E dos veteranos vamos já para os juvenis. Aqui está a final feminina de quadriscool. Esta regata antevia-se difícil para as equipas do VRL, do Sport e do Infante, tendo em conta a expectativa em relação à prestação da equipa espanhola do San Felipe, que se percebia que iria lutar pelo primeiro lugar do pódio. A regata decorreu a um ritmo elevado, demonstrando uma boa preparação das equipas, sendo que quanto mais nos aproximávamos da final, mais se percebia que dificilmente as espanholas chegariam ao primeiro lugar. E assim veio a acontecer, tendo o San Felipe ficado no terceiro lugar, empurrando a equipa da casa, o Infante, para fora do pódio por cerca de 6 segundos. O VRL viria a ganhar esta regata com menos de 2 segundos do que o Sport Clube do Porto, que ficaria na segunda posição. Aqui o momento da chegada, vantagem para o Viana Remadores do Lima. Tripulação com a Bruna Parente, Joana Bezerra, Ana Araújo Ferreira e também Inês Cruz. Aqui o momento de descompressão da tripulação vencedora, a tripulação de Viana.
e também o sempre emblemático momento do pódio. E continuamos com os juvenis, mas agora vamos até ao setor masculino para vermos aqui o barco maior, o barco de excelência do remo, o Shell de 8 remadores com timoneiro. É a grande final de juvenis masculinos. Neste escalão juvenil, o Infante Dom Henrique apresentava uma tripulação muito forte. Equipa esta que, para além de campeão nacional de fundo, tem estado a ganhar todas as provas que se têm realizado esta época. O Infante tinha sido segundo classificado nos últimos campeonatos nacionais de velocidade em 2017 e a expectativa era saber a que nível estaria esta equipa a menos de um mês da realização do Campeonato Nacional de Velocidade 2018. É um barco enremado, bastante potente e com um início de regata fortíssimo. Uma regata, sem dúvida, muito competitiva. Este barco tem sido uma aposta forte do Infante, tem estado bem, como se poderá verificar pelo comportamento nesta regata, sendo que é uma das grandes esperanças do Infante Dom Henrique para o Campeonato Nacional de Velocidade dentro de um mês. Momento da chegada, a grande final de Shell de 8 remadores com timoneiros juvenis masculinos, vantagem para a equipa da casa, o Infante Dom Henrique, à frente de uma tripulação mista e também da Associação Naval de Lisboa. Vamos escutar aqui a tripulação vencedora. Foi difícil, uma prova muito longa. Estamos habituados no último mês a distâncias um bocadinho mais curtas, mas com equipa e muito trabalho conseguimos levar a vitória. E é sempre fantástico vencer aqui em casa, ainda para mais vocês revalidaram o título. Exato, é dar continuidade ao trabalho e cada vez trabalhar mais. E no programa de provas vamos já para os absolutos. Começamos por espreitar aqui a final de Shell de 4 remadores absolutos masculinos. Nesta regata havia uma grande expectativa relativamente ao comportamento e prestação das equipas do Caminhense, do VRL e do Infante Dom Henrique. O Caminhense é o campeão nacional de velocidade 2017 e aqui em Gondomar, com uma tripulação remodelada, conseguiu superiorizar-se à equipa do Infante Dom Henrique, também esta uma equipa muito forte. O Infante posicionou-se sempre bem nesta regata, mas o Caminhense, muito forte de largada, não permitiu que ninguém a importunasse até final. Nesta embarcação, antevê-se já para o Campeonato Nacional de Velocidade dentro de um mês, uma luta renhida entre o Caminhense, o Infante, o VRL e o Sport Clube do Porto. O Caminhense acabaria por ganhar, deixando o Infante na segunda posição e o VRL no terceiro lugar. É o fecho desta final de Shell de 4 remadores sem timoneiro, absolutos masculinos. Vimos ali há pouco o momento de descompressão da equipa do Caminhense, que venceu a prova, depois Infante, depois Viana, depois Sport Clube do Porto e depois aqui esta tripulação mista, onde estava presente o Olímpico Nuno Mendes, aqui na terceira posição. É o remador de barba. Foi uma prova bem disputada, nós sabíamos que o Infante ia largar muito forte, largou efetivamente mais forte que nós. Aos 500 metros nós começámos a igualar o barco do Infante e depois metemos um ritmo de cruzeiro, como se costuma dizer, que conseguimos levar a regata para o nosso lado e ganhámos facilmente. E continuamos com o desfile das finais da Regata Internacional de Gondomar, 38ª edição. Há pouco vimos o Shell de 4 sem timoneiro, agora o Shell de 4 com timoneiro. Esta regata apresentava um barco muito forte, o barco do Clube de Remo do Minho, e portanto gostaria de saber como se iria constituir o pódio no segundo e no terceiro lugar. O Minho é uma tripulação muito forte, tinham já ganho a regata internacional em 2017 e dificilmente com uma tripulação onde constavam o Damiano Alonso e o Oscar Alonso perderiam esta regata. E assim se veio a confirmar, com uma saída muito forte, posicionaram-se bem, deixando logo para trás as equipas do Infante, do Sport Clube do Porto e da Académica para a discussão do segundo lugar. Acabariam por ganhar os espanhóis, com alguma facilidade, deixando os barcos portugueses na discussão dos restantes lugares do pódio. Acabou por ser a Fava Académica e VRL que não conseguiram chegar ao pódio nesta regata. E assim, vantagem espanhola nesta final de Shell de 4 remadores com timoneiro, absolutos masculinos, vantagem para o Minho, com o Damiano Alonso, Oscar Alonso, Isaac Prada e também o Miguel Mendes. São as finais da 38ª edição da Regata Internacional de Gondomar, aqui a descompressão da tripulação vencedora, a tripulação vencedora em Shell de 4 com timoneiro, também aqui um aspecto do pódio. E no programa regressamos ao remo adaptado, novamente fortíssima presença da equipa da casa. Sim, o Infante está muito forte no remo adaptado, aqui uma prestação muito positiva do Lohan, que é um homem muito habituado às medalhas.
uma regata apoiada pela Missão Continente, nesta regata internacional de Gondomar, que é uma regata organizada pelo Infante Dom Henrique, com o apoio da Câmara Municipal de Gondomar, que tem projetado o desporto olímpico do remo para todo o país e além fronteiras. A Câmara de Gondomar é uma autarquia muito empenhada nas atividades esportivas e nos eventos esportivos. Hoje está bom, não choveu. Porque no passado tivemos uma chuva, estava mesmo muito complicado. Este ano está bom. É uma maravilha. As condições hoje não tão fáceis quanto isso. Mas não são impassíveis. Só isso. E agora o setor feminino, a final de quadriciclo absolutos femininos. Nesta regata de quadriciclo, a questão era saber como se iria constituir o pódio e se o barco do Clube de Remo do Minho lá conseguiria chegar. Isto porque se antevia que o Sport Clube do Porto ganhasse esta regata com alguma facilidade, tendo em conta que é uma equipa muito forte e que já tinha ganho a regata internacional de Gondomar do ano passado. O Infante tinha um barco ainda júnior, onde fazia parte a Beatriz Tavares, que recentemente se internacionalizou, fazendo parte da regata da representação portuguesa que esteve em Pedruco, Itália. Aqui a parte final da regata, onde Inês Oliveira embujou, como se costuma dizer, penso que o remo terá prendido em algum fio, e ela teve ali uma pequena lesão que felizmente não se veio a constituir grave e permitiu que a atleta continuasse nas provas seguintes. Aqui ainda uma imagem com o sofrimento da remadora Inês Oliveira, remadora do Sport Clube do Porto. Foi mesmo na fase final da prova, não impediu a vitória. Foi uma prova muito boa, as condições não estavam as melhores, agora na parte de tarde, mas largamos muito bem. Fizemos uma prova muito consistente, íamos para a frente rapidamente, tivemos muito conjunto. Portanto, aqui no parte final tivemos um pequeno percalço, aqui a nossa Inês resolveu ficar presa ali numa corda no meio do rio, mas mesmo assim ganhamos, estamos super felizes com o resultado. E voltamos ao setor masculino no programa de provas, agora à final de Double School Absolutos Masculinos. Esta antevia-se uma regata, como se veio verificar, muito forte. Restava a saber como se iriam comportar os atletas da ANL, o Manuel Pita e o Ricardo Russo, perante a fortíssima tripulação que estamos a ver nas imagens do Remo Clube do Minho, onde remavam os consagrados Jesus González e o Sérgio Pérez. Mas, sobretudo, Jesus, e que é um atleta internacional por Espanha em 200 e duplo absoluto, e recordista mundial do Remo Ergómetro. Acabaria por vencer a regata os espanhóis, como se previa, deixando os atletas da Associação Naval de Lisboa na segunda posição. E assim, vantagem uma vez mais para a Espanha, também o aspecto do pódio, vantagem para o Minho, nesta final de Double School para absolutos masculinos. Ainda os absolutos masculinos, mas agora a embarcação monolugar, é o skiff, a final. Esta regata previa-se uma regata muito interessante, como veio a acontecer, porque aqui iríamos ver como se iria comportar o Dinis Costa, que vemos nas imagens, contra o atleta olímpico Nuno Mendes do Sporting, que alinhava também nesta partida. O Dinis Costa não remou com o seu irmão Afonso Costa em duplo, tendo em conta que o seu irmão Afonso Costa está a remar com o Pedro Fraga na Taça do Mundo, em Belgrado, e não esteve presente. Foi uma regata muito competitiva e o Dinis acabaria por vencer com alguma facilidade. Assim, vantagem para o setubalense, com o Dinis Costa, depois o Sporting com o Nuno Mendes e depois o Sport Clube do Porto com o Diogo Coelho. Foi boa, tive com boas sensações, saí para a frente e foi controlar e no fim apostei um pouco e saí a ganhar. Um avanço assinalável. Sim, senti-me bem e foi como eu disse, apostei nos últimos 500 metros em dar tudo e consegui. Estamos a apresentar a 38ª edição da Regata Internacional de Gondomar, aqui nas águas do Rio Douro, na pista de Melres, já a final de Shell de dois remadores sem timoneiro, absolutos masculinos. Nesta regata, comparativamente com o ano passado, faltavam algumas equipas espanholas. E o desafio aqui era saber como se comportaria a equipa da Académica, quinto lugar no ano passado, e queria ter no Caminhense um adversário muito forte nesta regata. A regata foi dura, sempre com um bom ritmo, muito acelerada, muito rápida, sendo que o Caminhense viria a sobrepor na parte final da regata. E assim, vantagem para a dupla Márcio Lopes, Alfonso Caballero, uma dupla ibérica nesta equipa do Caminhense. Foi uma prova que correu bastante bem, fizemos a eliminatória que correu ainda melhor, depois fomos à final, também correu bem, ganhámos, o objetivo era esse. Aqui uma dupla luso-espanhola, como é que funcionou a parceria? Já remámos há bastante tempo juntos, em outro clube, agora no Caminhense e damos bem. E agora, o quadriciclo absolutos masculinos, a final.
Esta regata previa-se que viesse a ser, como veio a acontecer, uma das grandes finais do dia. Porque a equipa do Minho com o Jesus González era uma equipa muito forte, mas a Académica também era fortíssima, como aliás se veio a verificar durante toda a regata. Largou muito forte, largou para a frente, deixou sempre no seu ângulo de visão a equipa do Minho e conseguiu destacadamente chegar à vitória. E ganhar a esta equipa do Minho não é fácil, portanto uma grande regata do quadriciclo da Académica. Aqui a tripulação do Minho, placa número 4, a tripulação que vai chegar na segunda posição. E em vantagem, Tiago Silva, Tiago Suzano, Ricardo Paula e também Gonçalo Delgado, a tripulação da Associação Académica de Coimbra. É a final de quadriciclo absolutos masculinos. Foi uma excelente regata, nós tínhamos grande competição com o Clube do Minho. Saímos para a frente, somos uma tripulação muito forte, a prova correu-nos à feição e acabou bem. Já se antevia aqui uma final muito disputada. Sim, nós estávamos à espera de uma grande concorrência, sabíamos que o Tui era muito forte e decidimos que aos 1000 metros tínhamos que atacar, fomos para a frente e decidimos logo a regata. E no programa de competição voltamos ao remo adaptado. No remo adaptado, uma regata ganha aqui por este atleta espanhol que pela primeira vez visitou Gondomar, o atleta da Torre Vieira, que se superiorizou ao André Teixeira, segundo classificado, e que já o tinha sido também na regata da Queima das Fitas. Entretanto, nas águas do Rio Douro, já a final de Double School absolutos femininos. Aqui nesta regata a expectativa era perceber como se iriam comportar as ainda júnias atletas do Infante Dom Henrique, a Beatriz Tavares e a Mafalda Ferreira, duas promessas do remo português, que iriam remar contra estas consagradas atletas do Sport Clube do Porto. As atletas do Infante Dom Henrique fizeram um bom trabalho, não se deixando atemorizar pela presença das mais consagradas e foram respondendo a cada um dos ataques das atletas mais experientes. Tinham, sem dúvida, a Beatriz e Mafalda a lição bem estudada e, ao perceberem que seria muito difícil ganhar esta regata, pensaram que mais valia um passo na mão que dois a voar e voaram para o segundo lugar numa conclusão de prova brilhante que as deixa com água na boca para futuras regatas. É a final de Double School absolutos femininos, em primeiro o Sport Clube do Porto, depois a equipa da casa, o Infante, e na terceira posição o Tui de Espanha. Aqui também um aspecto do pódio da competição, vamos para a reportagem para ouvir aqui a tripulação vencedora. It was really nice. The weather was really nice, and we think we did. We worked together as a team, so it was a really good race. E já a embarcação monolugar do setor feminino. Nesta regata faltavam duas das consagradas esquifistas portuguesas que estão a remar juntas na Taça do Mundo em Belgrado. A Joana Branco do Infante Dom Henrique e a Cláudia Figueiredo do Cerveira. E portanto a luta pelos primeiros lugares iria cingir-se à atleta do Sport Clube do Porto, a Eva Gonçalves, e a atleta do Clube de Remo de Minho. Foi uma regata muito bonita, muito competitiva, as atletas portaram-se muito bem, remando sempre a par até à parte final da regata, e aqui algum vento que se fazia sentir de noroeste nestes barcos monologares mais difícil de controlar, acabaram por empurrar a atleta para perto da margem, tendo a Eva embatido com o remo numa das proteções e perdendo ali, em cima da meta, o primeiro lugar desta regata. E assim a vantagem acaba por ser para a Espanha, para a Carlota González do Minho, depois Eva Gonçalves do Sport e na terceira posição outra remadora do Minho, a Esmeralda Santos. Vamos para a reportagem para ouvir aqui a vencedora. Aqui ainda desconfortável com o fecho de prova que assistimos há instantes atrás. Pois foi uma prova muito disputada, já que havia muito nível e foi muito difícil de fazer. A parte o tempo não ajudou muito, já que havia um montão de vento que te echava contra a orilha. Difícil aqui a parte final com a Eva, foste contra a Eva. Sim, como dixen antes, o vento não ajudava muito, já que echava contra a orilla e não ajudou muito, e foi muito difícil esta última parte. E já nas águas do Rio Douro, na pista de Melres, o 2-100, o chão de dois remadores, sem timoneiro, absolutos femininos. Esta regata, percebia-se que o Sport pudesse vir a ganhar, era um barco muito forte, muito habituado a este tipo de regata. O Infante Dom Henrique apresentava uma tripulação ainda júnior, que também deu uma boa réplica, mas não era fácil acompanhar o andamento das atletas, quer do Caminhense, quer do Sport Clube do Porto.
o Caminhense, percebendo que dificilmente conseguiria ir buscar a primeira posição, tendo em conta o avanço que o Sport tinha naquela altura, defendeu-se e do segundo lugar, no momento em que o Infante Henrique acabava também por atacar a segunda posição, mas o Caminhense aí não se deixou surpreender e acabou por ficar na segunda posição. Aqui o fecho da regata, vantagem para o Sport com a Inês Oliveira e também com a Tânia Saraiva, depois Caminhense e depois na terceira posição do pódio a tripulação da equipa da casa, a equipa do Infante. Vamos escutar aqui as vencedoras desta final. Foi uma prova boa, apesar das condições estarem muito difíceis de remar na primeira parte, mas conseguimos trabalhar em conjunto e trazer o que nós queríamos, que era levar a medalha para casa. Hoje mais duro, aqui o vento a puxar os remadores para a margem. Sim, ao início tornou-se um bocado complicado conseguirmos encaixar, a meio quando melhorou, conseguimos encaixar e entrar no ritmo e o barco começou a andar. Terminou tudo bem. E a fechar o programa, sempre a regata mais aguardada, o Shell de 8 remadores com timoneiro, a embarcação maior do remo, aqui no escalão de absolutos masculinos. Nada melhor que terminar esta regata internacional com uma excelente prova de remo olímpico, a prova do Shell de 8. As equipas partiram muito a par, todas numa posição muito igual. Não se percebia quem conseguiria vencer esta regata, tendo em conta a competitividade mostrada por todas as tripulações. Nos últimos 500 metros, a regata partiu-se em dois. Ficaram na frente os barcos mais consagrados. O Infante Henrique aqui a tomar a dianteira. É o clube que é campeão nacional de velocidade em 2017 e de fundo em 2018 e que nesta regata se apresentou muito forte. Estava desfalcada porque o Miguel Menezes está lesionado e não esteve presente nesta equipa, mas a equipa é um conjunto de valores. O Infante Henrique tem aqui 8 a 10 valores muito fortes neste escalão e, portanto, permitem fazer uma tripulação de um nível muito elevado. E assim o momento em que fecha a prova, vantagem para o Infante Dom Henrique para os 2 mil metros, acreditados com 6 minutos 27, 3 segundos depois o Viana Remadores do Lima, 4 segundos depois do primeiro a tripulação do Caminhense. O fecho desta prova de Shell de 8 remadores com timoneiro absolutos masculinos, de alguma forma, como aconteceu também com as demais regatas que vimos aqui na reportagem, um primeiro lançamento para o Nacional de Velocidade. A prova foi uma prova bastante difícil, nós sabíamos que ia ser complicado porque tínhamos adversários com bastante valor, no entanto saímos para a frente, o objetivo era marcarmos a nossa posição, conseguimos, viemos sempre a marcar o nosso ritmo e conseguimos o maior objetivo, que era vencermos a regata internacional. E vamos já para um balanço geral nesta 38ª edição da Regata Internacional de Gondomar, com Paulo Almeida, o presidente do Infante Dom Henrique. O balanço é extremamente positivo. Tivemos um dia excelente de regatas. Nós já há muito tempo que fazemos esta prova e este ano, ainda assim, tentámos inovar um pouco com alguns pormenores, nomeadamente em termos de imagem da prova. Acho que correu muito bem e fomos parabenizados por essas inovações. As regatas também foram espetaculares, sem incidentes de maior, e fechamos com chave de ouro com uma regata espetacular de Shell de 8, que acho que honrou os pergaminhos da regata e do nosso clube. E assim foi a reportagem na 38ª edição da Regata Internacional de Gondomar, prova realizada aqui nas águas do Rio Douro, na pista de Melres.